Oh oh. Ai ai. Agora, estou tramado agora. Mexican standoff. Eu estou preso, mano. Peraí, tenho que filmar este momento. Ai! Oh, mano, por amor de Deus! Não mandes isto ao Alexandre. Tutorial, como sair desta situação. Tens uma granada? Ah, morto, morto! Ah, son of a bitch! Nope. Desculpa. Morto, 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 foi troca. Morto! Gun shot, foda-se! Tá a desviar, né? Oi! Ah, desculpa. Ah, tá morto. Desculpa, desculpa. Até me deixaste beber aqui. Volta a passar. Olha aqui. Médico. Estou encurralado, mano. Pus sempre aí. Oxi! Pessoal, ninguém vai para o hospital hoje, está bem? Penso, já tiveste esta situação antes. Estive nesta situação, mas é de uma situação impossível, mano. Tiveste esta situação. Está morto aqui. Ah, morto! Ah! Oh, son of a bitch! Ah! E... Opa! Está ali um gajo amarelo no pilar do meio. É o único, ele não me vê.
desculpa. Não são estes? Com isso, eram só. Não, é que havia mais gente aqui, supostamente. Morto. Estás morto? Estás morto? Não, não te vou deixar passar. Vermelho, vermelho! Ou será que aquilo é o Renato? Não sei. Backshot daily. Boa. Já temos 3 gajos aí à direita. É recebido. 3 gajos. Está aqui um na esquina, cuidado. Está morto? Olha, está ali um. Está morto, já mataste o gajo. Cuidado com o respawn. Está livre por enquanto. Botei um. Está ali um nas escadas.
Morto, morto! Na boa. Morto! Morto! Oi, está aqui. Foi boa, não foi? Tem que comprar uma granada, foda-se. Boa kill. Oh não, outra vez uma granada. Quem me tirou? Ele está morto? Não, está a contar?
Desculpa. Morri! Foi trade, mano. Olha, tua granada. É? Dois, três, Morto! Ai, oh. 22, 23, Ui, tô aqui. 24, 25. Sabia que era bait, mano. Olha, Estou a passar.